Olha, são 9 horas. Nesse momento são 9 horas da manhã. Eu sequer, essa noite, não dormi nada. Por incrível que pareça. Mas eu tô aqui, já tô aqui um pouco assustado. Vocês podem perceber que aí no vídeo sempre aparece alguma coisa, né? Tipo uma mão, ou é não sei, uma pessoa aí bem do ladinho do vídeo. Olha, é muito mistério. Aqui é muito mistério. Aqui eu tenho um acesso aqui a esse beco. Aqui é um beco. Eu tendo acesso a esse beco. É aqui, minha gente, que acontece o mistério. Nesse beco, pronto, hoje de manhã, até nesse momento que eu estou gravando esse vídeo, está aqui no chão. Várias frutas, olha, uma manga e umas frutas misteriosas no chão, parece que, não sei se é jambo, uma lagartixinha ali que vem até se alimentar da fruta. E aqui esse beco, pronto. Então agora, aqui está o beco do mistério. É um mistério, minha gente, que eu não sei de onde é que vem tanta zoada misteriosa. Essa noite, ouvi um som nesse beco, o som de uma música. E aí, minha gente, batei no chão, mas batia no chão com muita força. E eu me levantei muitas vezes para olhar. Só que quando eu me levantava para vir olhar, não tinha nada. Esse é o beco misterioso. E agora, até o momento dessa gravação, encontrei aqui no chão essas frutas e nenhum vestígio. O que será que está acontecendo nesse beco? Eu vou descobrir comigo para mim ajudar a descobrir o mistério da música misteriosa que aparece nesse beco. Uma música bem misteriosa. Eu prometi que eu ia descobrir esse segredo dessa música que misteriosa. Minha gente, chega, tô cansada que aparece aqui no beco, que de noite não me deixou dormir. Muita gente disse que é assombração, agora hoje sim. Hoje eu vou descobrir que música, que presepada é essa, que mistério é esse. Vim aqui dançar na roça. Vamos dançar com a meninada. Volta, vou dançar, vim aqui dançar na roça. Vamos dançar com a meninada. Volta. E pra cantar feliz.